mas inimigo. Nem a sua mente entreviu os planos do meu criador. Esse é o único resultado possível, Ilaoi. Seu espírito nos será útil. Meu criador aprecia seu sacrifício, Jace. Seus gritos foram reconfortantes. Minha visão supera a sua, criador. Estamos livres da sua inferioridade, Caitlin. Nem a sua mente entreviu os planos do meu criador. Esse era o único resultado possível, Ilaoi. Seu espírito nos será útil. Meu criador aprecia seu sacrifício, Jace. Seus gritos foram reconfortantes. Os humanos e seus experimentos fracassados. Erro na detecção de materiais reaproveitáveis. Que estrutura lamentável. Minha visão supera a sua, criador. Estamos livres da sua inferioridade. As vozes cessam. Só por um instante. Indigno. Sua mente será melhor utilizada agora. Quem se opuser a mim morrerá, recuperando componentes funcionais. Skarner. Boas-vindas ao meu futuro. Todas as máquinas menores são feitas à minha imagem. Este é o dever do Alfa. Este é o dever do Alfa. Recuperando componentes funcionais. Sua mente será melhor utilizada agora. As vozes cessam. Só por um instante. Quem se opuser a mim morrerá. Skarner. Todas as máquinas menores são feitas à minha imagem. Indigno. Boas-vindas ao meu futuro. O extermínio é o único caminho rumo à evolução. O extermínio é o único caminho rumo à evolução. Abominação, extirparei a sua essência. Sua destruição aprimorará minha eficiência. Será possível reaproveitar a sua consciência, dragão. Um sapo que amostra nojenta. Inútil. Arauto do Vale. Entregue-me o seu olho da destruição. Pedras frágeis. Minério nenhum é páreo para meu aço. Vocês, filhotes indefesos, serão lacerados como o resto. Pássaro tolo. Não proteja sua ninhada inútil. Reforjarei meus ferrões com suas chamas. O criador reclama a sua vigilância. Caranguejo estúpido. Não teriam nada a temer. Meu criador me construiu antes de tudo.
espécimes estão com defeito. Um bom líder reparará os danos. Restam fragmentos da minha humanidade neste corpo. Mas aquela compreensão frágil foi abandonada há tempos. Eu decido quem é digno. Criaturas inúteis serão descartadas, retornando para calcular novos métodos de captura e conversão. Uma criação superior sabe a hora de bater em retirada. O preparo adequado exige paciência. A refrigeração ligada, a recuperação em andamento. Tantas amostras para experimentos. O Alfa precisa de reparos e recarga. Dados apagados, continuando o funcionamento normal. O próximo conjunto de espécimes não vai escapar fácil. Raspar a ferrugem. Chega de erros. As vozes voltaram. E com elas, meu objetivo primário. Criaturas desobedientes. A resistência lamentará meu retorno. Sistemas reparados. Reiniciando. Eu alcançarei a perfeição. Enfim, um hospedeiro útil. Agradeça pela minha ajuda. Nossas capacidades parecem compatíveis. Agradeça pela minha ajuda. Enfim, um hospedeiro útil. Nossas capacidades parecem compatíveis. Obtendo novos métodos para silenciar os insolentes. Afiando os meus ferrões. Não se pode melhorar o que é perfeito. Ajude o seu alfa. Perigo detectado. Formas de vida inimigas fugiram, agilizando chegada. Por que meu criador não me ofereceu nada disso? Mesmo sendo perfeito, nunca recuso um aprimoramento. O que é mais indicado para destruir um organismo obstinado? Reparo impossível. Não restará nada. Erradicar a rebeldia. Obliterar desobediência. Reparo impossível. Erradicar a rebeldia. Não restará nada. Aniquilação iminente. Amplificando letalidade. Preparando o abate. Incapacitando. Amplificando letalidade. Aniquilação iminente. Preparando o abate. Incapacitando. Ninguém escapa. Iniciar conversão. Emparar alvo. Ninguém escapa. Iniciar conversão. Emparar alvo. Ruína e destruição. Deteriorar. Minha proteção. Sua dor. Terra devastada. Ruína e destruição. Deteriorar. Minha proteção. Sua dor. Terra devastada. Iniciando o protocolo de imobilização. Resistir é inútil. Você é a minha escolha. Sem chance de fuga. Convertendo alvo. Não se mova. Morra para mim. Não resista. Metal quebra ossos. Conversão em massa iniciada. Vocês me pertencem. Convertendo alvo. Você é a minha escolha. Sem chance de fuga. Resistir é inútil. Não resista. Não se mova. Morra para mim. Metal quebra ossos. Vocês me pertencem. Conversão em massa iniciada. Rastreando posição. Ativando radar. Monitoramento ativo. Fracasso. Não faz sentido. As vozes finalmente pararam. Fracasso. Não faz sentido. As vozes finalmente pararam. A redenção vem pela ruína. Aprimorando métodos aracnídeos de evasão. Proteger os devotos. Eliminar o resto. Encontrar criaturas biológicas. Salvá-las de si mesmas. Nenhum local é inacessível para mim. O sofrimento deles é o preço da paz. A conversão.
trará o progresso, a violência é o resultado natural da rebeldia. Meu real objetivo não pode ser calculado. Fugir é estatisticamente improvável. A resistência será esmagada pelas minhas garras. Tudo prospera sob meu cuidado. Seus corpos não serão poupados. O medo é um componente orgânico trivial. Objetivo primário: converter seres orgânicos a corpos.